nós temos aqui o senhor paparazzi, o Vasco. Vem cá, Vasco, vamos embora. Paparazzi Vasco. Thank you.
momento eu não ligo a conversa. Claro, sim, dizer que só no pasto natural, mas isso é a mesma coisa com a alimentação e tudo. Sim. Eles fazem a mesma coisa com a alimentação. Ah, adoçado com stevia, depois vai ver e tem montes de sacarose e não sei o quê, montes de aditivo. Eu posso tentar, lá está.